parece que me toca bailar, hermano. Para muitos fãs, Resident Evil 4 Remake é um dos grandes nomes do ano, e quem sabe até um potencial candidato ao GOT de 2023. A Capcom soube definir o tom da reimaginação e trouxe ótimas novidades para a saga de Leon e Ashley, mas ainda há muito mais nos bastidores com Separate Ways, ou Caminhos Distintos na tradução oficial. Só para contextualizar os não familiarizados, o Separate Ways original foi lançado junto com a versão de Resident Evil 4 para o PlayStation 2 no fim de 2005. A campanha à parte conta a história da espiã Ada Wong, enviada até o vilarejo por Albert Wesker para roubar uma amostra de Las Plagas. Como muitos especularam, o extra chegou ao Resident Evil 4 Remake alguns meses depois, mas a espera realmente valeu a pena. Isso sem mencionar o preço justo para um DLC que tem praticamente o mesmo tempo de duração de Resident Evil 3 Remake. Olá, eu sou o Valdecir e você confere a seguir a análise de Separate Ways, DLC que conclui com chave de ouro a trama de Resident Evil 4. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal do Voxel para ficar por dentro de tudo que rola no mundo dos games. Bora pra review. O remake de Caminhos Distintos é uma adição indispensável ao jogo base e oferece uma experiência enriquecida que pode cativar tanto os fãs de longa data quanto os novos jogadores. A base narrativa é semelhante à do material original, mas seu desenvolvimento, dessa vez um pouco mais emotivo, chega para agregar ainda mais valor ao pacote. Que ações terríveis serão feitas em seu nome? Quem vai pagar seu preço sombrio? Porque neste mundo, alguém sempre paga. A história do DLC permite que os fãs vejam os acontecimentos de Resident Evil 4 sob as lentes de Ada Wong. A aventura da espiã ocorre simultaneamente com os eventos da campanha principal, enquanto ela se une a Lu e Sarah para recuperar o Amber que contém Las Plagas. Apesar de manter a essência, alguns detalhes específicos da história mudaram substancialmente, trazendo novidades frescas ao enredo e motivos de sobra que justifiquem a jogatina. Não espere um mergulho profundo na personalidade ou nas motivações de Ada, afinal, a estrela aqui continua sendo Leon. Mas é interessante notar que sua presença no vilarejo de El Pueblo é indispensável para que o agente consiga cumprir a missão de salvar a filha do presidente. Algumas das adições que agregam o material original incluem uma relação mais próxima de Ada e Luiz, que busca sua redenção e acaba se revelando um anjo da guarda de Leon. É uma evolução e tanto se comparada ao Luiz do game original. Enquanto isso, para a felicidade dos fãs, Albert Wesker exerce ainda mais presença no extra, impactando diretamente diversos eventos de Caminhos Distintos. Bom, a Capcom não perdeu tempo em preparar o terreno para a reimaginação de Resident Evil 5. Essa é a primeira vez na onda de novos remakes que o vilão aparece, e sua performance está tão boa quanto se possa imaginar. Considere a vila infectada. Conclua a saturação local. Quando o Resident Evil 4 Remake foi lançado em março deste ano, muitos fãs acabaram sentindo a falta de alguns chefões e até lugares icônicos da campanha de Leon do jogo original. As ausências incluíam a Sala dos Lasers, o Chefão U3, que é aquele escorpião que fica nos containers, e até aqueles teleféricos antes de chegar na luta contra o Bitores Mendes no jogo original. Bom, muitas dessas partes de Resident Evil 4 Remake, na verdade, foram adaptadas para a campanha de Ada em Caminhos Distintos. Elas, inclusive, proporcionam alguns momentos bem divertidos, como, por exemplo, entrar em algum lugar familiar e perceber que você está numa área onde Leon vai passar muito em breve. O gameplay de Separate Ways, como era de se esperar, é tão bom quanto da campanha principal. Ele se beneficia dos mesmos recursos de Leon, como chutar e dar parry, mas é super flexível e também tem suas próprias cartas na manga. Além disso, há novos oponentes com grande potencial para te dar dores de cabeça e até sustos com uma sensação angustiante de perseguição. A pistola de gancho é outro grande destaque. Ela não é apenas um item valioso de mobilidade, mas também é uma ferramenta essencial no combate. Com ela, ele consegue atordoar inimigos à distância e até roubar escudo de ganados. É uma adição relativamente simples, mas a Capcom fez o suficiente para deixar o gameplay do DLC com sua própria identidade. E o pacote veio completo, hein? Os visuais do extra estão tão bons quanto da campanha principal de Resident Evil 4. Jogando em um PC com uma RTX 2070 Super, foi possível obter uma boa performance e uma taxa de quadros consistente a 60 FPS. A ausência de bugs durante a jogatina também impressionou positivamente. Bom, se você gostou de Resident Evil 4 Remake e já conquistou todos os extras disponíveis, como armas, skins e tantas outras coisas, não vejo motivos para adiar a jogatina de Separate Ways. O DLC é a cereja do bolo da reimaginação e consolida de vez a boa fase da franquia. A nova campanha de Ada acerta em cheio o coração dos nostálgicos ao trazer novidades super instigantes, principalmente se o assunto for Albert Wesker. Em suma, Separate Ways não sai muito da fórmula de Resident Evil 4 Remake, mas traz um ótimo mix de novidades, incluindo lugares
lugares familiares, chefões viscerais e um ritmo que dificilmente te deixará entediado. É um conjunto que realmente vale seu tempo. Por fim, mas não menos importante, vale lembrar que o modo Mercenários também recebeu uma atualização gratuita para trazer Ada e Wesker como personagens jogáveis. Aqui, vale destacar o gameplay com o vilão, que é bem forte no combate corpo a corpo e já deu até uma ideia de como pode ser a sua briga com Chris num potencial remake de Resident Evil 5. Bom, isso se Code Verônica não vir antes, não é mesmo? Eu sou o Valdecir Emboava e essa foi a análise de Separate Ways, um DLC que definitivamente encerra a trama de Resident Evil 4 com chave de ouro. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal do Voxel. Caso queira me acompanhar nas redes sociais, o arroba do Instagram é valzin com 4 n's no final. Obrigado pela sua audiência e até a próxima.